Salve, rapaziada, tamo aqui no Insano, vídeo parte 2, os caras vão testar as motos, mano. E tá aqui o nosso Nego Bomba, rapaziada. É nóis. Você que vai no toque? Eu que vou no toque. Olha o tamanho da tora do bicho, fi. 150, 70 milímetros? 70 milímetros, moto montada, como que é a fita? Se quiser, pode vir, pai. Categoria montada? Montada. Aí, rapaziada, tá fazendo convite, categoria montada, olha o Nego Bala lá, ó. E o Insano vai com a minha Ninja pra medir a velocidade. O Nego Bomba falou que vai ralar a Ninja 400. Ele tá por fora, hein? Rapaziada, não podemos mostrar a velocidade porque é uma moto que racha. Então a galera vai ver e não vai querer acelerar com a moto, né, mano? Então não podemos mostrar a velocidade. Mas ali, ó, ali a gente vai mostrar um pouco, né, pra galera? Nesse mesmo vídeo. É isso, vai com aquele capacete pra gravar. Quer gravar? Liga lá. Então vai, vou ligar o capacete pro Insano. Ó, o bagulho doido. Tá, porra. Rapaziada, apareceu outro cara. Agora é o Nego Bomba. O que você achou dessa passada, pai, neguinho? Eu vou falar pra você, Henrique. A moto passou firme. Firme, né? Passou na casa dos quase 200. Se não, ah, mais. Mano, eu acho que passou mais, mano. Não, eu acho que chegou... Pô, ele pesa 103 quilos, mano. Eu acho que chegou bem próximo dos 200, viu, Henrique? Rapaziada. Vai verificar. Não sei se ele vai falar, não sei se ele vai poder revelar, mas a gente vai comentar aqui. A gente combinou com ele até 200. Demorou. Depois disso aí, nós deixa restrito. Fechou. Rapaziada, ó. Esse cara vai passar agora com o Insano, mais leve. Quantos quilos você pesa, Insano? 75. Fala pra galera, beliscou os 200 com ele? 201. 201? Só. É o que nós pode mostrar, é até 200. É, 201. Passar mais que isso, talvez não pode dar mostrar. Talvez vai dar uns 10 a menos comigo. Então demorou, agora vai o Insano peso, e o né? Nego Bomba vai aqui na minha Ninja. Mais, né? Ó, tem quick a moto, viu? Hã? Tem quick a Ninja? Tem. Tem? Não precisa de embreagem. Vai lá, vamos ver como vai passar a motoca. Rapaziada, ó, o Insano descendo agora, hein, ó. Ó o bagulho vindo, ó. Ó, ó. E aí, Insano? Gostou da motinha? Gostou da passada? Cara. O que você acha? Flutuou a válvula comigo. Flutuou a válvula? Ali, ó. Mais leve, né? Também você, né? Mas já veio um pouquinho a mais, já. Eu não sei, ele não falou ainda. Então vamos esperar ali o resultado, ver o que ele vai falar ali. Você vai poder mostrar ou não? Rapaziada, ó, parece que tá furtando válvula e... Parece que acabou a relação, Insano? A relação, acho que não. Acho que foi o cabeçote mesmo que furtou a válvula. Então, até 200 por hora. Pode deixar pra galera ou não? Eu sei que é o patrão. Demorou. Ah, na verdade, você não. Você não manda nada. Quem manda é ele. Isso é verdade. Porque você falar um ar aqui, olha o tamanho do cara. Você não tem pra onde correr, fi. E aí? Deixa até esses 200 pra galera ver ou deixa em off? Deixa em off aí. Você que é o patrão. O que você mandar, tá mandado. Até 200 aí. Até 200 pode mostrar. Mostrar. Aí, rapaziada. 99.
Até 200, até 199 nós vamos mostrar. É, você tem tinha no álcool. Moto de rua, rapaziada. Moto no álcool. Tá em fase de acerto ainda. Tá em fase de acertamento. Umas 300 vezes que abriu o motor, fica boa. Fica boa. É sempre assim mesmo. Nossa, não abriu 10 vezes pra ficar boa. Quebrou 50. Então é isso aí. E agora eu quero saber do Força Livre. Fala pra nós. Vamos ligar ele? Faz tempo que nós não ligamos. Então já desce aí, vamos ligar, mostrar pra galera. Não, ligar a gente ligou ontem, mas... Vamos ligar, porque eu nunca vi esse Força Livre nem ligado, mano. Nem sei o que... Só de escutar, ô, Insano, já vou estar satisfeito. É mesmo. O barulho dele ligando. Porque eu nunca vi um HC80. Deve ter colado até os anel lá, travado. Tanto tempo que tá parado. Então vamos ver esse trem. Força Livre. Ô, eu acho que é o primeiro vídeo de Força Livre no canal, né, neguinho? É isso aí. Que não seja nós. Não, não, nós não tem, né, Força Livre, caralho. Tá bom. Nós nunca tem Força Livre. Rapaziada, primeiro Força Livre que vai aparecer no canal da Auto Giro. Insano. E aí, Insano, fala alguma moto coisa. Moto preparações. Ô, Rick, vem cá, mostra o nego bala aqui um pouquinho. Ah. Ó, ele tem maior vergonha, mano, de aparecer em redes sociais, vídeo no YouTube. Mano, não é mesmo? Tem vergonha, aqui você tá em casa. Eu travo pra fazer. É mesmo? É suave. Se um dia você precisar fazer um filme... Não vou falar. Filme adulto? Ele falou, eu falei, falando. É só colocar a máscarazinha da tiazinha aí. Já era. Aí, da hora, hein? Aí já era. Rapaziada, ó. Ô, Insano, você quer falar um pouco o que tem nessa Força Livre pra galera? Geralmente Força Livre... Não tem muito segredo, né? É Força Livre, é Força Livre, né? Não tem nem o que falar, não, né? Mas falar, se quiser mas falar... Aqui, todo mundo sabe que é 80, pistão 80. Pistão de BM? É... Não, é Romac. A Romac. É por 70 de curso. Motor OHC inteiro? Esse é velho, hein? Esse tá rodando faz tempo, hein? Essa moto aqui foi aquela que já acelerou com o Birubiru? Sim. Uns 2 anos atrás? É, acelerou o caso do Birubiru. Chegou lado a lado, tomei por meia moto aí. Tomei. Depois acelerou com a do Baiano, né? A branca e vermelha lá. Aham. Que tava o cientista junto. Tomei também. Certo. Mas pelo menos tá participando, né? Lógico. Quantos caras dentro do Brasil colocou moto com o Birubiru? Conta nos dedos. Dá pra contar numa mão. Dá pra contar poucos, né? Então, não precisa nem falar nada, né, neguinho? Nós nunca colocou porque nós não tem. Vamos ver se... Tô fora, Rick. Vamos ver se liga a langanha? Então vai, liga aí. Olha o carro aí. Vai ligar o trem ali, rapaziada. Lembrando que estamos num lugar fechado aqui, ó. A prefeitura fechou pra gente fazer esse vídeo. Foi ou não foi, rapaziada? Prefeitura fechou, pode ver que ali tem a casa ali do... Dos, como que é o nome do dono daqui? É o seu Arnaldo lá, ele mora lá, ó. Aqui já é a casa dele ali. Então não faço isso em casa, hein. Estamos num lugar privado. Olha lá, você ligou o Força Livre. Olha lá, rapaziada, ó. CR Flat. CR Flat não, é HSR, né, esse quebrador aí. Vai ter um desse, hein, Clebão? Tem um desse. Zero, hein? 48mm. Cromado, hein? Cê tá doido. Aí, rapaziada, vamos escutar o barulho desse trem aí. E as minhas acessões, hein? O cheiro de combustível. O combustível tá comendo sorte. Deve ir num lugar aberto. Aí, rapaziada, ó. Dá um rolê nela. O motorzinho vem sozinho. Dá um rolê pra ver. Demorou. Dá um rolê lá. Só vai dar um rolê nela. Precisa dar uma esquentada. Rapaziada, tá dando só aquela esquentada. Sentadinho, ó. Porra! Isso é só pra esquentar, hein? E aí, deu uma esquentada? Ó! Ô, Insano, você sabe que essa moto hoje, ela vai correr mais do que já correu toda a sua vida, né? Será? Porque você tá com a camisa do Auto Giro. Ah, ganhou 3 cavalos, vai, vamos falar 5, 3. Então. Então, o vento tá meio contra. E aí, como que nós vamos fazer? Nós vamos mostrar uma velocidade... Pra galera. Vamos ver se a gente mostra até uns 270, 80 só. Oh, eita, oh, porra. Oh, tá bom, né? Pra galera, mano, não assustar muito. Eu ia falar pro neguinho ali com a Ninja, mas eu acho que a Ninja não vai ter como acompanhar isso aqui não, mano. Você acha? Se der uns 210 aqui, 220, tá bom demais. Tá bom. Vento tá contra, bem, ó. Vento contra. Mano, nem consegue ter red. Pista aberta, hoje, pista aberta. Resumindo, hoje não é um dia pra testar a moto, só pra gravar vídeo. É. Lembrando, e aí? Você autoriza? Então, vamos embora, aí mostrar vai... até aonde você deixar. Vai correr aqui. Até onde você deixar mostrar, mas mostra, filho. Fala só, borra a partir daí. Hashtag Birubiru. Então eu vou ligar agora pro próprio Nego Bala ali. O Nego Bala vai te acompanhar. Vira agora aí, ver se ele atende. Vai. Caçando, ao vivo? Liga então o Birubiru enquanto eu vou ligando a câmera ali. E aí, não ligou o Birubiru não? Não atendeu? Ligou pro Biru? Não atendeu?
Não, rapaziada, não tem internet aqui pra ligar, mano. O Wi-Fi aqui tá. O Wi-Fi do tio Zé aqui não tá funcionando legal. Deixa ele lá, deixa o Bilibili lá, coitado. Ô, neguinho, você vai arriscar aí com a Ninja 400? Ô, Rick, eu vou arriscar, mano. Ó, última vez nós acelerou a Ninja com a moto, um protótipo, foi com o nosso 70. Penou. Ali é 10 milímetros maior, vai lá. É, vamos ver. Se não der. Mas já sabe que o protótipo vai andar mais que a Ninja. É isso aí. Então vai lá, bota pra gravar a câmera aí. Isso aí, rapaziada. Ó, cuidado aí, tá vindo um aí, ó. Cuidado aí, ó. Rapaziada, o bagulho tá vindo, doido. E a Ninja parece que tá sofrendo, hein, doido, ó. Parece que eu vi você vindo de vácuo. Calma aí, deixa eu colocar o boneco. Parece que eu vi você vindo de vácuo ou é impressão minha? Não é impressão não, foi o que vocês viram mesmo. Eu acho que ele nem acelerou esse malandrinho aí. Rapaz, e aí, neguinho? Dá um resumo pra galera aí. Ah, Rick. Pela cilindrada que ele falou aí, a proposta é essa mesmo. É, né? E também igual ele falou aqui, é um trajeto curto, né, mano? A moto tiver, tá pra rodovia, né? Se tiver Ninja meia boca aí, prepara o cucufum vai entrar. É mesmo, neguinho? Prepara, Rick, prepara. Se tiver Ninja meia boca... Azeda. Azeda? Ah, vai dar um vídeo aí pra galera ver. Vai dar um vídeo aí, rapaziada. Qual que é, neguinho, aí? Ele falou assim, saiu de boinha? Tem saiu de tudo boa, na Ninja, filho. É, rapaz do céu. Curva lá, como que nós vai sair? Você vê uma curva lá. Tava filmando seu capacete? Tava. Você vê na curva lá, como que vai sair? Esse não, rapaz, o povo vai ver, Rica. Até 200, falou. Você vai ver, tio. Mano. O bagulho é brabo. Ô, tio Zé! Você vai ver coisa, meu filho. Você vai ver coisa. E aí, tá aprovado o 80 tão brabo? Ó, nessa pista curta ali... Um dente no peão, no mínimo ali, ou mais, aí já sai arregaçando, gente. Nossa. É, Rick, vou falar mas pra a intenção não é acertar nessa pista, né? É que é só pra testar mesmo o carburador, ver como que tá a moto, né? Na verdade, a gente veio aqui hoje só pra trazer esse vídeo pra galera, né, Insano? Isso, só pra apresentar. Só pra apresentar as motos aí. Na verdade, aí, Insano apresenta... não quer só apresentar, parece que ele tá caçando. Aí, minha mãe, você tá caçando. Ele tá caçando, né? Você veio testar a moto, você falou o nome do Birubiru três vezes já no vídeo. Birubiru é amigo meu, não, ele é, o Birubiru é amigo de todo mundo, libera, filho. Libera, fala, ah, é brincadeira. Brincadeira. Mas e aí? Já tomei duas pra ele, já tô cansado, gente. Essas duas você tomou pra ele, você melhorou a moto de lá pra cá? Um pouquinho. Um pouquinho? E a moda, você acha que ele melhorou também ou tá meio... Eu acho que ele melhorou um pouco. Aí, fudeu. O baiano é zica, irmão. O baiano não para, não. O baiano não para. Os caras não param. E aí, mas você acha que pode ter um pega desse futuramente, esse ano? O que você acha? Pode, eu acho que a gente vai acelerar com a Azul dele. Azul? Vai começar a dar mais fraca. É, mais fraca sim. É, menos cilindrada, né? É, porque as duas motos correm a mesma coisa. Deles, né? Não sabe qual o motor que tá lá, é tudo igual aos motores, aí. É. Tipo, pelo que tudo corre a mesma coisa. É que tem menos cilindrada, né? É, tudo boa. Tem minha cilindrada aí vai do quem tiver o cu maior pra liberar a entrada. Não, eu vou, não dá nada. Já era. Se tiver que tomar de novo, nós tomamos de novo. O importante é colocar e pôr a brincadeira, né, Insano? Quando nós começou com os pega, a gente não começou ganhando. Rapaz, a gente perdeu, até perdi a conta, 1 milhão de pega a gente perdeu, entendeu? Pra gente começar a buscar conhecimento pra fora. Deixa eu te cortar aqui, tá deixando uma twist aqui, deixa eu filmar ele aqui. Um twistão ali, ó, acabou de chegar o carinha aqui. Olha o famoso... Aqui é assim, a gente tá trocando ideia. Rapaz, esse carro acelerando. Passou. Daqui a pouco passa dois. Do nada, meu Deus do céu. Então, Rick, resumindo.
Eu tirei o chapéu pro protótipo ali. Top, né, rapaziada? E pode ver que o bagulho não tem muito cilindrada não, né, Insano? Não tem, solda embaixo, olha. Ô, não tem solda embaixo. Eu vou falar pra você que tem 70 correndo bololô com a cilindrada desse motor. Por causa do curso, né? É. Tem 70 aí andando aí. E olha aí, rapaziada, motinha, pistãozinho 80. Curso livre, porque é uma força livre, ele revelou o pistão porque ele quis. Do outro lado lá, onde teria que fazer solda pra você ver, não, não, não tem solda. Então, resumindo aqui, o motor não anda, cheio de curso. Curso tem, mas... E o bagulho corre, rapaziada. Falar pra você, hein. Ô, Insano, até quantos por hora pode deixar pra galera ver? Fala aí. Não sei nem quanto que deu. Ah, nós sabe que passou de 270. Passou coloca até uns 200 e... 200 tá bom demais. 210 pra galera. Então 210. Talvez. Então beleza. 220, qualquer força livre, eu acho que é pra dar, né? Pelo menos os top, né? Então, né? Que isso aí todo mundo sabe que não é velocidade real, né? É, painel de... É painel lá, ó. Painel de moto, não é painel, é speedometer não, hein? Não, rapaz. Foi speedometer... Ó, eu vou falar, esqueci lá ser. Fosse de speedometer, eu ia passar 250. Pronto, falei. Tchau, obrigado. Tchau.